Agora são 23h50, nós estamos aqui no CCR com o secretário Eudes aqui, o coordenador Celso e o coordenador aqui do CCR. Como é que é seu nome? Antônio. Antônio. Estamos aqui, qual que foi, quando a gente foi acionado aí, qual que é a ocorrência que ocorreu certo aqui? A primeira informação é que tinha chegado na rodoviária aproximadamente uns 40 ciganos, né? A gente até então não sabia como proceder para desenrolar esse povo ali. Primeira mão, entrei em contato com o secretário, que já teve a ideia brilhante, e trouxe esse pessoal aqui para o CCR. Eles vão ficar dormindo lá no terminal urbano, lá ficava sem condições, né? Tinha crianças lá, mulheres. Então achamos por bem trazê-los para cá. Secretário, uma É, eu acho. situação dessa aí, secretário, o que é melhor numa situação dessa aqui para a gente poder solucionar esse problema aí? Eu acho que ao invés de ficar deitado na rodoviária, que tem um trânsito de pessoa maior, acho que é muito mais fácil com criança alojar num local, né, que é mais adequado para que eles não tenham problemas de saúde, né, e depois talvez até sobrar para nós essa situação aí. E sem contar que na madrugada já começa a ter um fluxo grande de trabalhadores que vão para as empresas, para a Dona Dulce, Sadia, tudo circula dentro aí no terminal urbano, né? Então isso aí é para precaver um pouco de ter acidentes aí, do pessoal todo deitado nos corredores ali, né? É, exatamente, aqui nós vamos alocar ele na sala 26, que é bem grande, então fica mais fácil, eles se alojam todos lá dentro, já são acostumados, tudo que vem nessa situação, então já se alojam todos lá e fica bem tranquilo. É isso aí, o Antônio é responsável. Antônio, espaço para todo mundo tem aí. Com certeza, a gente já arrumou uma salinha, uma sala para eles ali, bem mais quentinha, bem melhor do que ficar no frio, né? E lá isso tá todos bem alojados ali, maior comunidade, comodidade, né? É isso aí, pessoal. Então nós aí da prefeitura estamos aí atendendo todo esse povo, vamos alojar eles aqui, vamos ficar confortável, vocês veem que o espaço é grande aqui do ginásio. É isso aí, mais uma vez aí. Beleza, Eudes? Beleza. Atenção. Beleza, tamo junto. Antônio, é isso aí. Um abraço para todos aí.